Olá, boa noite, bem-vindos ao Cidadania. Conforme a gente acompanhou aí, né, a escalada do dólar, e ela está sendo tão rápida, mas tão rápida que tem deixado muita gente até atônita. Afinal, quais são as vantagens, quais são as desvantagens, desta alta tão acentuada? Quais as consequências imediatas para nós, consumidores? É o que nós vamos ouvir agora dos nossos convidados. Nós estamos recebendo dois economistas, eles vão traduzir tudo isso para a gente. Nós estamos recebendo o economista da FEE, o Guilherme Stein, e o professor do programa de pós-graduação da Faculdade de Economia da UFRGS, Luiz Augusto Estrela Faria. No começo do programa, a gente ressalta que você participa do programa através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Lá no Facebook, bota Cidadania TVE e tem lá a nossa página. Olha só os assuntos que a gente trata no programa, as dicas, todos os serviços que nós apresentamos aqui no Minuto da Cidadania. E também você pode, tem os links dos programas que foram apresentados, os últimos programas que foram apresentados aqui. Tem os links para você poder acompanhar de novo ou ver se você não pôde assistir por algum motivo. E ao vivo você pode fazer a pergunta. 3230 1530 é o nosso telefone. Entre em contato com a produção e pode participar aqui com a gente. Boa noite, sejam bem-vindos. Eu tenho uma tarefa assim, né? Vamos traduzir o economês, mas vamos até ver o que que isto significa, né? Em linhas gerais, para a economia local. O que que significa essa alta do dólar? Eu digo para a economia local porque o dólar está subindo mundialmente, né? Em todos os países ele está tendo uma alta. Mas para nós aqui nesse canto aqui da América do Sul, o Pois é, eu acho assim, tem, como tudo em economia, tem um lado bom e um lado ruim, né? Vamos começar pelo lado bom, né? Que é assim, a economia brasileira vinha assim nos últimos, sei lá, 20 anos, né? Em média, a nossa moeda estava muito valorizada em relação ao dólar e enfim, as moedas internacionais, né? Isso causou um problema para a nossa economia, que é perda de competitividade, Sim, até porque os nossos custos acabavam sendo artificialmente maiores do que de outros lugares, né? Isso causou principalmente prejuízo para a indústria brasileira. Então, alguns setores, né, sofreram muito nesse período porque não conseguiam colocar o seu produto no mercado externo, porque ele, né, quando traduzia em dólar, o custo brasileiro ficava muito alto porque a nossa moeda estava valorizada. Então, a gente perdeu, até andou exportando empregos com isso, né? Então, teve esse efeito quanto à indústria, isso aumentou importações também, porque alguns produtos até que o brasileiro consumia, que eram produzidos aqui, passaram os importados a ser mais baratos. Então, essa correção torna isso mais positivo. Acho que o Guilherme até pode detalhar, tem alguns Sim, setores até da porque indústria do Rio Grande do Sul, né, da indústria, do que setor primário também, a soja, basicamente agora os sojicultores é não estão tudo faceiro, Guilherme. exatamente isso. o setor coureiro caçadista, por exemplo, Setor coureiro também se caçadista. beneficia, né? Essas indústrias que competem principalmente, né, com baixo, né, tem um baixo dinamismo, né, que precisam que os custos realmente fiquem baixos, né? Essas economias, quando o real se desvaloriza, elas se beneficiam. Agora, daí tem o outro lado que é o ruim, que a gente também tem que falar, né? Que é o impacto sobre diretamente o consumidor, né? Porque uma parte das coisas que a gente consome é cotada na moeda internacional. Desde componentes importados, que fazem parte do nosso dia a dia, então, enfim, aquele produto, né, do mercado, do comércio popular aí, de confecção, de brinquedos e tal. Alimentos em geral. Alimentos também que têm cotações internacionais, porque a soja, o preço dela é cotado em dólar, então se o dólar subir, a soja vai junto, né? E aí implica uma série de outros produtos. O trigo do nosso pãozinho, que ainda por cima é importado em boa parte, né? Também, né, do pãozinho, da massa, do biscoito, enfim, né? Então, assim, tem várias coisas. O próprio custo dos combustíveis, né? Que por mais que a gente tenha uma produção brasileira hoje já assim que de quase 100%, né, da nossa consumo de petróleo, mas também ele não deixa de ser cotado internacionalmente, né? Mas isso Então, assim, ocorre tem um daí. repique aí no custo do consumidor e na própria índice de inflação, que ele acaba ficando, né, ela está um pouco alta já, né? 6, 7%, né? Não é algo assustador, porque ela tem sido
entre 5% e 6% há muitos anos, né? Mas é sempre preocupante, né? Claro. Na semana passada, foi na sexta-feira, né, que houve um pico do dólar, uhum, chegando a 3,30, que muita gente não imaginava que passasse. Sim. Achava que ia chegar aos 2,90 no fim do ano e já chegou aos 3,30. Esse impacto todo, inclusive na cesta básica, que vocês também, claro, têm um trabalho lá de pesquisa, tu acha que isso vai implicar logo agora, já nesse primeiro semestre do ano? É, os estudos que existem a respeito mostram que uma desvalorização de cerca de 10% em relação ao do real em relação ao dólar, cerca de 10%, tem um impacto na inflação de cerca de 0,5 ponto, 1 ponto percentual nos próximos 12 meses. Dado que o dólar se desvalorizou cerca de 45% desde maio do ano passado, por exemplo, a gente pode esperar que isso vai impactar, né? A gente já está sentindo esse impacto do aumento do dólar em relação ao real, a gente já está vendo esse impacto no nível de preço. Por exemplo, hoje saiu o relatório do Banco Central, do relatório Focus, que com as expectativas que o mercado tem em relação à inflação do final de 2015, e a gente está com cerca de 8% já, ou seja, muito acima do centro da meta, né? Uhum. Então, a gente já está sentindo os efeitos dessa alta desse dólar. Mas isso assusta mais ou a gente tem que se precaver? Quando a economia está nesse ponto, como é que nós, cidadãos, devemos nos portar? O que a gente deve fazer? Não consumir ou consumir, porque também se não consumir o comércio recente, né? Que tudo esse impacto assim, do a economia, como, vamos dizer assim, ela... Né? Os movimentos da economia dependem de decisões que as pessoas tomam individualmente, que vão se somando umas às outras, né? Então, assim, precaução, tranquilidade, calma, sem pânico, né? É sempre o mais importante, né? Para evitar a precipitação de situações que favorecem e são os especuladores, né? Pois é. Então, por exemplo, começa, né, sei lá, gente que quer fazer estoque vai propiciar que os mal-intencionados que trabalham no comércio façam jogo de esconder, uhum, mercadoria e tal. Né? Claro que o Brasil está, né, longe disso. Não é o caso, né? Não, nós estamos muito longe disso. É, mas em outros países aqui da América Latina, a situação se agravou a esse ponto, né? Então, e do outro lado também, quer dizer, essa situação de a valorização do dólar no plano internacional em relação não só à nossa moeda, a nossa mais impactada do que outros, até porque a gente tinha uma sobrevalorização anterior maior do que dos outros países também. Mas isso é um fenômeno internacional. E isso favorece aqui, né, especuladores especializados no comércio de moedas façam jogadas nisso, o que faz, por exemplo, dar picos de repente. É, né? Mas na verdade, também existe, pode deixar de mencionar, os problemas que a economia brasileira enfrenta, né? Todos os indicadores macroeconômicos brasileiros estão piores, né? Isso faz com que gere uma incerteza nos investidores, né? E faz com que eles estejam mais reticentes em investir no Brasil. Isso faz com que o dólar fuja do país e quanto menos dólar para a mesma quantidade de reais, a gente vê essa desvalorização do real. Então, assim, não necessariamente o que eu faria chama de especuladores, na verdade, podem ser pessoas que são preocupadas em garantir o seu investimento, né? Por exemplo, fundos de pensão que tem que prezar pelos investimentos que dependem de famílias, né, pessoas aposentadas que dependem desse fundo, elas vão ter que procurar os investimentos mais seguros. E na medida em que o Brasil apresenta um baixo crescimento, apresenta inflação alta, apresenta uma relação da dívida pública em relação ao PIB elevada, se elevou bastante no último ano, tudo isso faz com que os investidores sejam reticentes, né, em investir no Brasil. O que faz com que o dólar se desvalorize. É, eu acrescentaria, até tem um movimento também das próprias empresas, vamos dizer assim, né? A remessa de lucros de empresas que trabalham no Brasil para suas matrizes no exterior, empresas internacionais, vem crescendo há alguns anos já. No primeiro momento se interpretava, não, tem uma grande crise na Europa, nos Estados Unidos, como de fato, né? Ela foi mais aguda até nos Estados Unidos, hoje está um pouco aliviada, os Estados Unidos voltou a crescer, sim, né, a uma taxa, comparado com a Europa, muito boa, perto da situação europeia, mas enfim. Só que agora, eu acho que uma parte dessa remessa de lucro é da própria, vamos dizer assim, expectativa ou perspectiva dessa empresa em relação ao mercado brasileiro. Pensar, por exemplo, um setor que cresceu
recentemente muito, que é a indústria automobilística, que é 100% empresas internacionais. Fora autopeças, alguns fornecedores do Brasil, mas principalmente são empresas de fora daqui. Principalmente da Europa, dos Estados Unidos e também da Ásia. Né? Bom, essas empresas estão vendendo muito menos. Então, assim... Estão demitindo. Né? Vão, claro, então a programação de investimento deles está sendo reduzida. E aí os lucros, em vez de ficar aqui, vão para outros lugares, para onde há perspectiva de investimento. Então, também tem esse movimento, né, assim, que é natural, né, do capital ir para os lugares que crescem mais. O crescimento atrai capital. E o não crescimento espanta, né? Deixa eu perguntar uma coisa para vocês, um exercício aqui na economia. No momento em que a importação está sendo encarecida, tem em função disso, não é o momento que o mercado interno possa ser aquecido, ou seja, as indústrias brasileiras possam se desenvolver e aquecer e produzir mais, ou isso é só botar uns óculos cor-de-rosa e achar que... Olha, em certa medida, sim, na medida em que o teu concorrente importado, estrangeiro, fica mais caro, existe um espaço para te crescer. Mas existe o outro lado da moeda, que é as indústrias brasileiras, elas usam muitos insumos importados, usam equipamentos importados, maquinários importados, certo? Então, existe um lado bom e um lado ruim para essas empresas, do ponto de vista das empresas, em relação à desvalorização do real. Uhum. É necessário ter que pesar essa balança, né? É complicado. Né? Tá certo. Antes de continuar o assunto aqui, o bate-papo aqui, vamos, que está debatendo, né, os impactos do aumento do dólar, vamos conferir então o Minuto da Cidadania de hoje. O transtorno do espectro autista se caracteriza por dificuldades de comunicação, socialização e comportamento repetitivo e restritivo. As pessoas com autismo terão esses sintomas durante toda a vida, mas dependendo dos encaminhamentos, eles podem ser amenizados e a pessoa terá uma boa qualidade de vida, dependendo do tratamento que receba desde a infância. Acontece amanhã, em Porto Alegre, uma palestra sobre a importância da funcionalidade para pacientes com transtorno de espectro autista. Será amanhã, às 7 horas da noite, na Clínica Integrar, que fica no bairro Auxiliadora. As inscrições são gratuitas, mas você precisa reservar a sua vaga pelo e-mail contato@clinicainterligar.com.br. Tá aí uma forma de conhecer mais, né, a questão dos autistas. E agora, continuamos conversando com o economista da FEEL, Guilherme Stein, e com o professor do Programa de Pós-Graduação em Economia da UFRGS, Luiz Augusto Estrela Faria. E os juros, hein? O que, que vocês me dizem? É uma tendência agora para esse ano, questão de juros, questão de quem tem financiamento aí, é uma questão de alta. Já ainda, vem de já algum vem tempo um, né, aperto do Banco Central da taxa de juros, até porque, enfim... O governo fez um esforço, né, depois, desde a crise internacional, né, que bateu forte no Brasil aqui num certo momento, e depois houve uma recuperação também bastante expressiva. Né? Só que isso se deu com redução de receita tributária e aumento de despesas, desonerações e tal. Né? E um pouco assim, o fôlego do governo nisso aí se esgotou. A situação fiscal ficou um pouco mais complicada. E aí vem um segundo componente, né, dessa, né, se a expectativa de baixo crescimento já inibe os investidores, enfim, e os empresários, uma situação de desequilíbrio das contas do governo também é um segundo fator inibidor do ânimo, vamos dizer assim, investidor dos empresários. Então, o governo está fazendo esforço agora no sentido contrário, de tentar, vamos dizer assim, catequizar a alma dos empresários. Não, a gente não é irresponsável, a gente fez um esforço em certo momento, mas enfim, como gastamos a munição, não vamos insistir nisso aí para evitar uma deterioração. Daí por isso que a taxa de juros está subindo. Além de também sinalizar que, bom, a inflação está um pouco alta, nós queremos mantê-la sob controle. Né? Tem como especular se aumenta muito mais que isso? Verdade, ou se mantém porque está alto? Né? Então, a expectativa do mercado, né, saiu essa semana de que
Na verdade, o Copom vai aumentar apenas mais uma vez a taxa de juros. 0,25%. Cerca de 0,25%, para fechar o ano com 13%. É, o que a gente observa é que no ano, no último governo, né, o governo da Dilma, nos últimos 4 anos, houve meio que um relaxamento em relação ao combate à inflação. Né? É, parecia que o ministro da Fazenda, o presidente do Banco Central, eles não se importavam em que a inflação chegasse no teto da meta, né, 6,5%, quando, na verdade, o Banco Central tem que sempre mirar no centro da meta, em 4,5%. E o que, a consequência disso foi que as expectativas que o mercado tem em relação à taxa de juros foram se deteriorando, né? O mercado deixou de acreditar que o Banco Central está comprometido com a meta de inflação. O resultado é que a gente tem aí a expectativa do mercado que a inflação chegue em 8%, exato, ou seja, bem acima do teto da meta. Certo? E aí isso para... Bom, e o que acontece é que essa pressão da inflação faz com que os juros nominais subam, né? Porque exato, eu preciso compensar essa inflação. E o Banco Central também teve que aumentar a taxa de juros para fazer o mercado voltar a acreditar, né, que a inflação vai convergir para dentro da meta. Mas esses aumentos foram muito tímidos, né, então eles não foram capazes de convencer. Na verdade, o governo está mirando para o ano que vem convergir para a inflação, para o centro da meta. Falando dessa maneira... Até porque também, assim, só a taxa de juros não é suficiente para o controle da inflação no Brasil, né? Porque, na verdade, ela age sobre um conjunto de preços só, né, que tem a ver com, enfim, com o crédito, com a demanda, né, mas tem uma série de outros preços que, né, que estão vinculados a, por exemplo, a cotação do câmbio ou, enfim, os preços agropecuários que tem. Mas agora, né, com a gasolina que subiu tremendamente, a gasolina que é um preço administrado, a energia elétrica que são preços administrados, tem a ver com os custos de produção, exato, dessas concessionárias, desses, né, assim como o transporte, enfim, né. Então tem um conjunto de preços administrados que são negociados entre governo, agências reguladoras e os concessionários, né, que tem um comportamento um pouco independente em relação à taxa de juros. E são preços... Então, e esses preços estão pressionados agora. Né, porque a gente está com uma crise, né, de que nos levou a usar usinas de fornecimento de energia mais caras, né, a energia térmica e tal, e isso compõe o custo dos concessionários. Então, tem uma série de pressões sobre a inflação. Né? Tá, então, quem até tá em por casa isso essa que não hora... dá para esperar, que, né, até o próprio Banco Central, como ele sabe, né? Claro que tem essa coisa da expectativa que o Guilherme está falando, que o Banco Central está sempre de olho nisso, ele tem que cuidar disso. Né? Ele tem que um pouco assim, ter um comportamento... vou dizer assim, o mais próximo daquilo que os agentes decisivos no sistema econômico esperam. Né? Não pode fugir muito disso, ele tem que ser conservador, enfim, né? não tem que ter movimentos muito bruscos, muito abruptos, enfim, né? Tem que ser ponderado e tal. Isso faz parte de um certo, enfim, é que nem vestir uma roupa, né? É o terno que a autoridade monetária tem que usar, é aquela roupa discreta, escura e tal, né? Mas diante desse quadro. Mas que ele vocês sabe estão também colocando... que a única arma não é essa. Quer dizer, ele tem que mexer no câmbio, tem que mexer na questão fiscal, enfim. Mas né? Diante desse quadro que vocês estão colocando, as pessoas que estão nos acompanhando agora, que estão em casa hoje, segunda-feira, chegando em casa, essa gente falando aí do aumento do dólar, mas o que isso vai repercutir na vida? A inflação deve ficar por volta de uns 8%. Isso, exatamente. Ao longo do ano, o dólar, vocês acham que chegam aos R$4? Alguns dizem que sim, eu não sei se isso... 13,30, né, expectativa... Até o final do ano, a expectativa do relatório, o relatório Focus, né, que vai chegar nesse patamar, assim. E aí, assim, quem está em casa, finanças pessoais, investir no quê, fazer o quê, economizar, não comprar nada, ou se comprar, não, só comprar à vista, como é que é essas orientações agora? É difícil falar, né, em geral, o consumidor, o dono de casa, sabe o que fazer, né, substituir o que pode, né, substituir o que pode, por produtos que tem muitos insumos importados, por exemplo, vão subir de preço, tem que tentar substituir por produtos que tem menos insumos importados, que subiram, né, que são menos afetados pela importação. É tentar, né, se virar nesse sentido, né, substituindo aquilo que ficou mais caro
E no caso aqui nós, acho que a FEA faz um acompanhamento, as safras foram muito boas, as safras de verão. Uhum. Né? Então, a soja, né? Tem até, os grãos que tem, o arroz, terão uma boa venda. A gente deve ter uma safra cotação. Bem boa esse ano. Né? E como assim, como os produtos são todos cotados em dólar, quer dizer, essa valorização do dólar mantém os preços. Mas aí no mercado interno, né? Como isso repercute? Não, eu, assim, a expectativa é que não há, né, agora que entra a safra, assim, ó, quando a safra começa a ser comercializada, a tendência é uma pressão baixista nos preços. Então, o consumidor não fica ficar preocupado com o custo do arroz, enfim, do feijão e tal, porque a safra boa entrando, ela segura o preço. Uhum. Né? Então, assim, é, por aí não há razão de muita preocupação, né? E assim, isso, sempre tem alternativas, né, de substituir um produto por outro, né? Mas a pressão, a safra boa é uma pressão positiva do ponto de vista de inflação, de custo de vida, né? Exato, que tivemos um... E quanto assim, ó, também a economia interna, se as pessoas não podem ir, porque está caro viajar para o exterior, também o turismo interno pode aquecer a economia, como é que vocês veem essa relação aí? E muitos turistas de fora vir para cá, né? Americano é que pode vir bastante, pode ir para qualquer lugar. Por isso que para algumas pessoas a alta do dólar é bom, né? Por isso, assim como os produtos importados ficam mais caros e, consequentemente, os produtos domésticos ficam, né, mais em conta, também viajar para dentro do Brasil está valendo mais a pena relativamente a viajar fora. Né? E também os turistas que vêm de fora vão conseguir pagar tudo mais barato, né, que os produtos que ganham em dólar, recebem em dólar. Certo? E, na verdade, né, a gente estava falando que o dólar se apreciou não só em relação ao real, mas também em todas as outras moedas ele se apreciou, por exemplo, em relação ao euro. E nesse aspecto, né, o real, ele se desvalorizou menos em relação ao euro do que em relação ao dólar. Então ficou, por exemplo, relativamente mais barato viajar para a Europa, por exemplo. Claro, do que para os Estados Unidos nem pensar. Não, Estados Unidos é mais complicado. Qualquer coisa com cotação de dólar fuja, né, professor? É isso. E tem... Né, a gente tem uma expectativa também, que é uma outra coisa negativa que está acontecendo, é que, né, até agora a crise não tinha batido no emprego no Brasil e ela começou no período mais recente a afetar o nível de emprego. Né? E isso talvez é a coisa mais preocupante, né? Muito mais do que, na minha maneira de ver, muito mais do que a inflação, o dólar, né, a curva negativa do emprego que está se anunciando. É, e aonde? Exatamente isso. Na indústria, que é onde? É. Ou serviços. Pouco general, tá, até nos serviços também, né? Porque, na verdade, assim, a taxa média de emprego, a indústria já vinha, né, vamos dizer assim, puxando negativamente o nível de emprego no Brasil já há algum tempo. Agora, se a taxa média começa a ser afetada, é sinal que outros setores também, né? O serviço, que estava segurando muito emprego recentemente, né, também está sendo afetado. E aí isso bate, enfim, né, se o emprego está, né, se o nível de emprego está piorando, vai junto vem a remuneração dos trabalhadores, que também acaba piorando. E agora tem o aumento, né, que a gente ouviu aí, né, que vai ter o aumento do salário mínimo regional. Exatamente. Isso para a nossa economia aqui do Rio Grande do Sul é bom, embora, claro, os empresários que vão ter que pagar isso não gostam, eles até entrar na justiça contra. O problema é o aumento de custos, né, isso não ajuda, né, para quem quer investir, quer contratar, né, quando aumenta o custo. Mas o que eu queria dizer também é o seguinte... Só finalizando, Guilherme, tá? Não, só para finalizar... Nós, infelizmente, nós estamos no pior cenário do pior dos mundos, né? Nós temos inflação alta, né, escapando já do controle, e crescimento negativo, né? A expectativa é que a gente vai crescer menos 0,80, né? Uhum. Então, é o pior dos mundos. Ficar observando sempre. É. Tá bom, muito obrigada pela vinda de vocês hoje aqui. O Cidadania termina agora, amanhã tem mais, amanhã a gente fala sobre a dengue. Uma boa noite para você, até lá.